Muito bem, meus caríssimos corujas, estamos aqui então, né? Mais um encontro nosso aqui ao vivo, o professor Cláudio Tusco, aqui do Estratégia Carreira Jurídica. E nós vamos começar agora aqui a nossa maratona né, para delegado de polícia do estado do Rio de Janeiro, né? da nossa gloriosa Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Muito bem, vocês vão se preparar então aqui conosco né, nessa reta final. Nós temos aí pouco tempo. Né, e bastante matérias. Aqui a nossa matéria será de direito administrativo. Eu vou começar com vocês então né, é, fazendo aí abordando todos os seis pontos de direito administrativo. Como vocês podem ter visto no edital, né, em diversos um dos pontos vai se repetindo né, é, algumas disciplinas. Então o que a gente não abordar aqui no ponto 1 um, que está lá na disciplina nós vamos abordar em outros pontos né? Principalmente por exemplo poder de polícia a gente, vai, a gente vai falar dos poderes aqui hoje mas nós vamos trabalhar mais o poder de polícia né? em outro nosso nosso outro encontro onde a gente vai estar tá abordando outros pontos tá bom então a gente vai ter aí né a parte de administrativo são 20 questões é né? de múltipla escolha se você errar não vai né, invalidar uma marcação chamada incorreta né no seu cartão de respostas né em desacordo lá com o gabarito é, definitivo não vale apenar né como é comum nas provas do CESP de certo ou errado então você não precisa se preocupar você pode aí né ter essa chance de chutar uma questão caso você não tenha certeza pode ir tranquilo que ela não vale apenar né como é, são outras provas aí do Sebrasp né que é o antigo CESP então, dou as boas-vindas aí nesse nosso encontro, espero que né, ver vocês aí assinando aí a nossa assinatura Delta. É muito importante para você, né? Eu mesmo, que já sou professor aqui do Estratégia, tenho a minha assinatura Delta de dois anos, que é muito útil no meu trabalho. Né? Eu sou delegado de Polícia Federal, né, lotado lá na Academia Nacional de Polícia, espero né, é, é, que a gente possa aí. É, um dia tem uma interface aí entre os delegados polícia civil delegado federal quem está fazendo também né concurso para delegado federal que a gente vai entrar aí é, para prova oral agora também né quem sabe a gente também não se encontra na academia Nacional de polícia tá mas eu quero que você se prepare bastante aí agora para essa etapa aí da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro para o cargo de delegado. Nós vamos ter concursos então para outros cargos policiais também, né, como por exemplo de inspetor ali, né, que é aquele cargo intermediário entre, né? o investigador e o delegado de polícia, né, tem responsabilidades grandes, é uma autoridade dentro de uma delegacia, né? mas não tem os poderes de um delegado de polícia. Né, não pode ir lá instaurar o inquérito policial, não pode né, fazer o auto de prisão em flagrante, precisa do delegado de polícia, porque está lá determinado no Código de Processo Penal né, e na nossa lei do delegado de polícia. Tá bom? Então a gente vai começar aqui então, né, vou abrir a nossa vinhetinha para a gente começar a gravar o nosso curso aqui hoje, beleza? Então, pessoal, voltando aí, né, nós estamos é, no nosso curso aqui do Estratégia Carreira Jurídica, né, o ponto 1 um de Direito Administrativo do concurso de Delegado né, de Polícia do Estado do Rio de Janeiro. Eu sou o professor Cláudio Tusco e sigo com vocês aí nessa estreia agora da nossa maratona né, para a preparação aí na reta final para o nosso concurso aí que já é pós-edital agora. Então, nossos objetivos aqui hoje vão ser explorar aí o conteúdo mais incidente nas últimas provas, apresentar questões aí né, sobre os, os novos pontos que estão né, da, da lei que está é, entrando em vigor agora, integrar também com a nossa prática policial para fixar aí a teoria de uma forma mais dinâmica. Esse encontro que nosso de estreia tem 90 minutos. Né, aquele sempre que a gente fala, o nosso treinamento vai ser trabalhoso para garantir aí uma prova mais fácil, né? Vamos interagir aqui com alguns alunos, nós temos o Lucas Almeida Dias, boa noite, a Rosilane Rocha, essa aula vai ficar gravada porque é uma aula de estreia, tá bom, Rose? E, e... o Lucas pergunta aí, teremos outras aulas de administrativo depois dessa? Sim, nós temos seis pontos, a gente fez uma aula para cada ponto, tá? Então, preparando aí as nossas aulas do ponto 2, 3, 4, 5 e 6, tá bom? A trilha estratégica pós-digital, sempre a gente tem aí uma trilha estratégica, os professores estão preparando, tal. O Alisson deve estar tá nos auxiliando e vai responder para vocês. É... Carreira jurídica, passa o calendário desse curso, por favor. Alisson vai atender aí você, Thales, obrigado. E a Catiússa Cardoso, né? Também tá respondendo aí que a aula vai ficar realmente gravada, né? Boa noite aí, direito com amor e humor, é isso aí, parabéns, viu, querida? Seja aqui é, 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 bem-vinda né, a, a, a nossa aula de direito administrativo, que é o nosso primeiro encontro. Né? Não tem o material em PDF exatamente, né? aquilo está lá no, no nosso curso regular, eu espero que vocês né, façam aí assinatura delta ou compre esse curso. Tá? Que aí esses alunos têm o um material, mas essa aula vai ficar gravada e tem uh, esses slides que eu vou passar aqui hoje, vão estar à disposição. Aí os 120 slides vão estar à disposição das senhoras e dos senhores para poder se preparar melhor também. Tá bom? É isso aí. Vai ficar né, disponível aí na, na nossa plataforma Delta? Sim, claro. E eu acho que a gente já pode aí começar a nossa aula e a gente vai interagindo, né? O Alisson já colocou aí o nosso material de apoio, o link, pode baixar que vocês podem acompanhar por lá também, né? Se vocês puderem ter mais telas aí para trabalhar, tá bom? Senão a gente vai seguindo aqui no nosso, na nossa gravação aqui no YouTube. É, muito bem, então, gente, a gente vai começar aí pela base, né? Eu vou abrir aqui o slide geral para vocês. A base de todo o direito administrativo são aqueles princípios, né? a, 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 os pilares do direito administrativo que está lá no seu regime jurídico, né? é um dos primeiros pontos lá do, do, do nosso concurso, do nosso edital. Então a gente tem um sistema que é ordenado, é lógico, é né? coerente. Então esses princípios, essas regras é que vai tornar o direito administrativo mais peculiar e distinto dos demais ramos. Né? Principalmente a gente sabe aí que tudo é possível. Né, para o particular, o que a lei não proibir. A gente tem lá o princípio da legalidade, no nosso artigo 5, né, que fala dos direitos fundamentais, logo no inciso 2, ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Né? E de uma forma contrária, aí a gente vai ter que, a administração pública, justamente para respeitar esse direito dos particulares, aí ela sim, só pode fazer aquilo o que a lei determina. É um corolário desse princípio né, de da legalidade que está lá no artigo 5o tá bom? Então, a administração pública, que é aquele conjunto de órgãos, agentes, serviços do Estado, ainda né, um ponto de vista subjetivo, ela tem que agir então sobre a restrita ordem da lei, né, sendo o mesmo princípio da legalidade, só que aí visto de um outro ângulo. Então a gente tem que estabelecer aqui o que, que seria essa divisão entre público e privado. Né? São conceitos que evoluíram aí no decorrer da nossa história e a gente vai abordar eles de uma forma mais contemporânea aí enquanto a nossa democracia constitucional, no nosso ordenamento vigente. Né? Então essa dicotomia ela não é absoluta. É, e tem sempre aquelas interseções, como a gente vai ver mais à frente, aonde que por exemplo o próprio Estado ele acaba né, assumindo algumas funções que também são né, divididas com os particulares, mas a gente sempre vai ter a atuação do Estado aquele pilar básico, aquele mínimo, né, como por exemplo licitar, fazer concurso público, né, dentre outras coisas que a gente vai ver aqui mais para frente. Né, falando aqui também dos princípios, mas a gente tem que ter aí como base que é o privado é tudo aquilo que se relaciona com os particulares, né? enquanto que o público é aquilo que pertence a toda a sociedade, que é comum a todo o povo e é próprio da coletividade. Né? Então um dos indivíduos, a outro o público para a coletividade. A administração pública, então, no Brasil, ela vão se dividir em três esferas: né? a esfera municipal Estadual e federal. Claro, a gente tem o Distrito Federal, que tem um misto ali entre municipal e estadual, né? mas são essas três esferas. E três poderes também: o legislativo, o executivo e o judiciário. Né? O judiciário não tem na esfera municipal, mas tem na estadual e na federal. E no Distrito Federal ele está dentro da esfera federal. Então ele pode estar tá aí submetido tanto a um regime jurídico de direito privado como um regime de direito público, conforme for a situação, e quem vai determinar isso é a, principalmente a Constituição, né, lá no artigo 37 principalmente, ou então né, também pela regulamentação por lei infraconstitucional. Sempre, então, que necessária para a atividade tipicamente estatal ser efetiva, a gente vai aplicar, então, o chamado regime jurídico administrativo e ele vai ter uma relação de superioridade em relação aos particulares então o Estado sempre que tiver atuando né, dentro de um regime público ele tem uma supremacia porque ele representa os interesses da coletividade é, a gente tem a supremacia do interesse público é o pilar básico do direito administrativo ele vem ali do direito constitucional e essa supremacia, então, que o Estado tem justamente pela sua legitimidade né, dos interesses coletivos, esses interesses têm supremacia, os interesses do povo como um todo têm supremacia, eles são exercidos através dos seus representantes. Né? Não é um grupo né, que se diz assim, eu sou o povo e eu que vou mandar. Não, a Constituição é que vai determinar como que é feita essa forma de representação, como que o povo se expressa. Né? Ele tem várias formas de se expressar, né? seja numa democracia mais direta, como por exemplo o plebiscito, seja também através dos seus representantes no legislativo, né? que representam aí essa força popular, tá bom? Dentro da nossa democracia atual. Então, de um outro lado, né, quando a administração pública atua aí de forma semelhante aos particulares, né, por exemplo, administrando aí uma empresa pública, a gente vai ter uma característica aí de relação de predominantemente de direito privado. Então, a exploração de uma atividade econômica pelo Estado, ela exige aí um tratamento mais horizontal. Não tem mais aquela supremacia. É, e tem mais uma igualdade entre esses atores do mercado, justamente para que o Estado né, ele tenha aí uma, uma concorrência leal, né, uma melhor eficiência, in, inclusive, conforme aí preceitua o artigo 173, 1o da Constituição Federal. Né? Então toda essa parte aí de princípios vai estar lá na Constituição Federal. Né? Entretanto, então quando autorizada aí de atuar de forma privada, jamais a administração pública ela vai se sujeitar exclusivamente a um regime de direito privado. Né? Como a gente falou, tem aquelas regras mínimas e essa aplicação de direito público é concomitante também. E aí a gente tem aí né, a professora né, Maria Zanella de Pietro, né, uma procuradora já aposentada do, do, do estado de São Paulo. Ela é a nossa grande doutrinadora aí na parte administrativa. Né? Ela vai adotar essa expressão de regime jurídico da administração pública para indicar, então, nessa forma genérica, o conjunto de regras e princípios que são tanto de direito público como de direito privado que submetem aí, a administração pública. Né? Enquanto que aí, a expressão regime jurídico administrativo abrange apenas aquelas regras que regem exclusivamente a administração pública. Então, para assegurar essa autoridade da administração pública, é necessária que alcance a sua finalidade, vai ser outorgados então, aquelas prerrogativas e privilégios perante os particulares. O professor Celso Bandeira de Mello, ele fundamentou que esses pilares de todos os princípios do regime jurídico-administrativo, eles vão estar lá com base né, em dois direitos fundamentais, que é aquilo que a gente começou a falar, a supremacia do direito público em consequência, também a indisponibilidade do interesse público. Porque se você tem né, essa supremacia, ela também não pode ser exercida a bel prazer. Né? Quando a gente vai falar lá sobre a discricionariedade, a gente vai ver que não é uma coisa livre né, para o administrador. Não, ele tem que seguir sempre todos os princípios, mesmo quando estiver decidindo ali. Né, a oportunidade e a conveniência de um ato administrativo. Né? A gente vai falar mais para frente da aula sobre os atos administrativos. Então o professor Marçal Justen Filho, né, uma, uma, uma doutrina mais recente, ele vai falar lá, o regime de direito administrativo é produzido por princípios e por regras de direitos fundamentais. Então ele vai consistir em um conjunto de normas jurídicas que vão disciplinar esses poderes, deveres e direitos vinculados diretamente àquela supremacia e à indisponibilidade dos direitos fundamentais, né? Porque foi aquilo que a gente começou lá no início da nossa aula, né? Falando que se todo mundo, né, é, pode fazer aquilo que a lei não proíbe, então essa indisponibilidade é uma consequência, porque é uma disponibilidade desses direitos fundamentais que está lá no artigo 5 o principalmente aí nesse inciso 2. Então vai se considerar, então, que aquele interesse público, que está acima do interesse privado, para que o Estado ele possa cumprir aí as suas obrigações, que são impostas, claro, pela Carta Constitucional e pelas leis que disciplinam exatamente, que tem que estar tá em consonância com essa Constituição. Então vai dispor aí de poderes que são especiais, que não existem no direito privado, e é importante considerar aí que a administração pública ela não determina a finalidade de sua própria atuação. É a Constituição e as leis, seguindo o princípio da legalidade que a gente vai ver logo em seguida. Tá? Então a administração pública ela é uma mera gestora da coisa pública. Seus poderes especiais são meios para atingir aqueles objetivos que, juridicamente, ela está obrigada a perseguir, que vai estar lá dentro da Carta Constitucional, que é exatamente né, a forma que o povo outorga o seu poder para aqueles que foram legitimados. Então, um exemplo clássico aí que a gente tem é aquele poder que a administração tem de modificar unilateralmente os contratos administrativos, que ele vai pactuar com os particulares. Também no exercício do poder de polícia, quando ele limita aquele exercício dos direitos individuais em benefício sempre do chamado interesse público. A gente vai ver o tempo inteiro o interesse público preponderando dentro do direito administrativo, porque ele é o pilar básico. Se você, em qualquer questão de prova de administrativo, você sempre vai ter que pensar nessa supremacia do interesse público e essa supremacia do interesse público é que vai te ajudar a resolver a questão, achar a sua solução. Tá? Então, sempre que você tiver dúvida, você vai para esse pilar básico do administrativo que você vai encontrar a resposta correta. Tá bom? Mas, então, é essencial a gente ressaltar que o exercício dessa prerrogativa ele vai estar diretamente relacionado então com o res respeito aos direitos e garantias fundamentais sempre então dentro daqueles chamados limites legais né e observados os procedimentos regulares né o exercício regular aí dos poderes eles têm que ser é, é, exercidos exatamente como preceitua aí é, a lei e a constituição num contraponto, então, àquela supremacia, como a gente falou, a gente tem a indisponibilidade do interesse público. Ou seja, os poderes que exorbitam ao direito privado, eles vão dar à administração pública aquela autoridade, aquela prerrogativa para satisfazer o interesse coletivo, ao mesmo tempo aí que vai impor restrições que vai se sujeitar para atender aquela finalidade pública em sua atuação. É como a gente diz aí né, do Homem-Aranha, lá de Stanley, com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Né? Ah, o tio Ben né, falou isso lá para o seu sobrinho, né, o Parker, que é o Homem-Aranha. Então, isso nada mais pode ser bem aplicado aí ao nosso direito administrativo. Se o Estado tem todo esse poder, ele tem uma responsabilidade, ele tem que cumprir. Por isso que esses direitos, então, são indisponíveis. Né, porque somente o titular do direito é que pode dispor e quem é o titular desse direito o povo então você tem todos os instrumentos para que o povo manifeste a sua vontade tá? então tem que seguir é a lei a administração pública então ela não é dona do que administra né? o titular do interesse público é o povo ela não pode dispor da coisa pública porque ela não pode fazer aquilo que bem entender sem prestar contas. A disponibilidade ela é aquela característica do direito de propriedade, que é um direito particular. Eu quero agradecer aí o Alisson que está trazendo aí para a gente né, todos os links tá, do nosso pacote da Polícia Civil do Rio de Janeiro, né, para todos os cargos, e principalmente aí né, para nosso é, curso de delegado de polícia né, do estado do Rio de Janeiro. Então, a administração pública somente ela pode atuar quando expressamente autorizada ou determinada por lei, né? nos limites impostos por ela. E aí vai refletir assim esse direito dos administrados, tá? que é justamente para proteger que os administrados não sejam nem privilegiados e muito menos perseguidos. Né? Então a vontade da administração pública é a mesma vontade do povo que vai ser manifesta pelos seus representantes principalmente no Poder Legislativo, que é onde que vai estar né, sendo feita as leis né, é, e também é alterada, conforme as regras, a Constituição Federal. Então, toda a atuação da administração pública ela pode e deve ser controlada pelo povo, seja diretamente ou então por intermédio desses órgãos de controle e de fiscalização. Né? Então, a gente tem aí o próprio concurso público, né, como a gente está aqui se submetendo ao concurso público, se estudando né, para o concurso público, para selecionar, então, servidores efetivos, que é o que a gente quer ser, né, ele vai exigir esse preparo prévio exatamente para a gente ter certeza né, e a clareza do que significa esse interesse público. Por isso que é importante, muito importante, essa disciplina para qualquer cargo público. Né. Direito administrativo é uma disciplina que praticamente tem todos os cargos públicos. Então a gente sempre aproveita ela. Ela não é uma disciplina né, é, a ser deixada como secundária, né, a ser deixada na periferia dos seus estudos. Não, ela é central. Nós temos 20 questões né, de direito administrativo. Né. Claro, para o cargo de delegado de polícia, ela não é a principal, ela não é a, dentro da classificação. Né, vai ter outras disciplinas que são prioritárias, mas ela está lá entre os mais. Que vão ser priorizados, se eu não me engano, o terceiro lá do nosso edital, né? É dentro, dentro das disciplinas, né? Tem a da idade e tal, e depois, né? Lá, no, acho que no, no quinto ou sexto item, mas é o terceiro dentro das disciplinas que ela tem a predominância, pred, né? De valor para classificação. Então, ela é uma disciplina muito importante: direito administrativo então é. O concurso público né, é uma disciplina é, muito importante, o direito administrativo, e ela é cobrada em qualquer cargo público. A gente também tem os procedimentos licitatórios, né, que são prévios à celebração dos chamados contratos públicos, que também é outra parte da disciplina. As restrições à alienação de bens públicos e a exigência de motivação determinante dos atos administrativos, né, tudo que a gente vai ver ainda nessa aula. Ou seja, resumindo aí o regime jurídico-administrativo, ele vai estabelecer para a administração prerrogativas e privilégios em relação aos particulares e restrições a que se sujeita para atender essa chamada finalidade pública da sua atuação. A gente tem também como fundamentos desse regime jurídico-administrativo os princípios então da supremacia e da indisponibilidade do interesse público, como a gente falou. Não menos importantes são aqueles, os princípios que estão lá no artigo 37 da Constituição Federal. Eles são os princípios próprios, os expressos do direito administrativo. Ou seja, a administração pública, direta e indireta, de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios, obedecerá aos princípios de limpe, legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Muito cuidado aí, né? porque aí você pode trocar uma impessoalidade por identidade e achar que está lá dentro do LIMP e errar a questão. Tá? Tem muita questão né? que é feita assim. Né? Na, né? Na nossa prova fica mais difícil, no certo é errado é mais fácil de errar. Mas aí a gente vê, toma cuidado, tá? que normalmente, né? numa questão lá de múltipla escolha, vai estar lá, são cinco, né? aí você vai ver. Que ele vai pedir qual que é a errada a errada é onde que tem o, a letra certinha lá do limpe mas vai estar tá trocado o nome do princípio tá naquela letra lá por exemplo ali o um impessoalidade vai para identidade aí está errado aquela questão que está marcada identidade tá então muito cuidado com as terminologias às vezes você né, pega todas as letras iniciais e aí erra né, a questão justamente porque achar que está né, ou então não consegue responder a questão tá bom muito cuidado com isso. Então, como estão previstos na Constituição, eles são chamados princípios expressos e vão diferir aí dos chamados princípios implícitos, que não estão lá taxativamente descritos numa norma jurídica geral, ele decorre aí daquela elaboração seja hermenêutica, né, da doutrina ou da jurisprudência, tá bom? Boa noite Tom, boa noite Amanda Lima. Então os princípios referidos eles têm aquela eficácia já plena que né, estão na Constituição e a aplicação imediata e devem ser observados não apenas pelos administradores, mas também por todos os integrantes da administração pública que exercem atividades operacionais, né, principalmente os servidores de carreira, né, os servidores efetivos. Então, as condutas que desrespeitam esses preceitos norteadores, eles sujeitam os seus infratores às responsabilidades que estão previstas em leis próprias e também em leis especiais, como a gente vai ver aqui, inclusive de improbidade administrativa, que tem um cunho cível. Né? Aí a gente tem, então, o um LIMP, legalidade, pessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Tem que decorar esse LIMP, mas também tem que decorar o que é cada letra, como eu falei. É, e aí é muito cuidado com isso, conforme eu falei. E aí vamos entrar em cada um desses princípios. Então o princípio da legalidade, ele vai tratar aí da valorização da lei sobre os interesses pessoais né, e deve então a administração pública agir estritamente consoante essa autorização legal. Né, obrigando então que a atuação estatal, ela esteja aí de acordo com aquela vontade geral dos cidadãos. Então ele vai... Né, de, contra aquele comportamento individualista e a favor sempre do interesse coletivo, né, como é de se esperar tudo dentro do direito administrativo, sempre a preponderância do interesse coletivo. Claro, todos os princípios têm exceções. Né, quais são as exceções do princípio da legalidade? Bom, né, está na própria Constituição Federal, né, as chamadas medidas provisórias, e aí a gente tem visto, inclusive, né, que se elas não atenderem... Uns requisitos, essas medidas provisórias, elas podem inclusive ser devolvidas, né, pelo presidente do Congresso Nacional ao titular do Poder Executivo, né? Porque somente o governo federal tem medidas provisórias, né? Governadores e prefeitos não têm medidas provisórias, tá? Já vi questão assim, né, e que estavam erradas, tá? Muito cuidado com isso para não, não cair nessa pegadinha, achar que tem medida provisória, né? Quem está estudando direito sabe muito bem que não existe medida provisória nem nos estados, nem no DF, nem nos municípios. Tá? Então, somente o governo federal que pode editar, e aí tem regras específicas que está lá da nossa matéria de direito constitucional, mas que a gente apresenta aqui como uma exceção do princípio da legalidade. Tá? Além disso, a gente tem o chamado estado de defesa. Né, e o estado de sítio, que estão lá no artigo 136, 137, 138 e 139 da Constituição, que são estados especiais, onde né, aqueles direitos fundamentais vão ser né, é, diminuídos em favor de uma situação né, periclitante e que atenta contra a própria existência do Estado. Né, então. Nesses casos aí sim o princípio da legalidade ele vai ser né, é, diminuído, mas em prol da própria coletividade, porque o princípio né, essencial, a pilar do direito administrativo, é sempre o interesse público, o interesse coletivo, a preponderância desses interesses né, de fronte aos interesses individuais. Então o princípio da legalidade está muito ligado à proteção dos, dos direitos individuais. Tá? E aí, por conta dessa preponderância, em casos excepcionais, a gente tem aí né, essas exceções. Medida provisória, estado de defesa e estado de sítio. Tá? São somente essas três. O princípio da impessoalidade, né, o do I, ele vai dizer então respeito àquele tratamento igualitário da administração pública perante o cidadão. Então você não pode nem proteger né, os seus amigos e muito menos perseguir aqueles que você os um, seus chamados desafetos. Tá? Então você tem que tratar todos iguais perante a lei. Então o exercício de uma função pública não deve jamais ser utilizado para promoção pessoal, porque ele vai ferir aí o princípio da impessoalidade. O princípio da moralidade então ele vai estar tá aí, né, obrigando uma atuação estatal compatível com os preceitos éticos estabelecidos em lei. Não deve aqui, então, a gente confundir com aquela moral comum, né, mas aquela que é estabelecida nas normas jurídicas. Então, todo comportamento que vai prejudicar o exercício de direitos pelos administrados, ele tem que ser penalizado. Né? Então, a gente destaca aí que a imoralidade está intrínseca àquele conteúdo do ato e vai independer da vontade do agente público. Né? Então, mesmo que uma autoridade ela vai nomear, por exemplo, um cargo em comissão, um parente seu, o qual ele até desconhecia a sua condição, né? e tivesse a intenção de favorecer a qualidade da própria administração pública, esse ato tem que ser considerado imoral. Né? Então, do ponto de vista ético, ele não seria imoral. Mas, né, do ponto de vista legal, da sua condição jurídica, dentro do direito administrativo, sim, ele é imoral tá então lembrando que para ser caracterizado então, o nepotismo em cargo de natureza pública a gente tem a chamada súmula vinculante número 13 do Supremo Tribunal Federal né o nomeado não deve possuir aí capacidade técnica ou ficar demonstrada fraude na nomeação como troca de favores entre autoridades né que a gente faz aí o chamado tripé, né você indica o meu ele indica o nosso aqui cada um indica né o de cada um e aí não dá para você configurar né exatamente você acaba né, omitindo aquele nepotismo. Não, isso também configura nepotismo e também é proibido, uma vez identificado, né, acaba anulando né, a eficácia daqueles atos de nomeação. É, Ficam invalidados. O princípio da publicidade. Né, então a gente vai garantir aí a transparência da administração pública. Se é público, todo mundo tem que saber. O poder pertence ao povo e dele não podem ser escondidas as ações estatais. O sigilo tem que ser exceção e ele tem que estar expresso em lei. As instituições públicas elas têm o dever de prestar contas perante a sociedade, a chamada transparência ativa. E também tem que informar o que for solicitado pelos administrados, a chamada transparência passiva. Então a gente vai ter lá no nosso site. Do, do governo, aonde ele vai estar tá lá dando transparência das suas ações. Né? O Diário Oficial, né? publicando todas as ações. Isso aí é uma condição ativa de transparência. E de outra forma a gente tem a lei de acesso às né? informações do Estado, a LAI, e essas né? é, informações têm que ser prestadas sempre que o cidadão pedir essas informações. Para opor um sigilo né? somente se for uma coisa classificada por lei, né, ou então por uma autoridade que tem esse poder de classificação e tem que ser justificado, né, e também aí se sujeita inclusive ao crivo né, do poder judiciário se não seguir né, esses ditames da própria legislação, né. uma vez né, é, que não siga esses ditames pode sim o ato ser anulado, né, lembrando jamais revogar, a gente vai ver em uma aula específica disso. O Poder Judiciário não revoga. Porque pra, toda vez que houver revogação de um ato administrativo, é porque a própria administração considerou que aquele ato não era mais oportuno, né, não era mais necessário. Não, então, né, por uma, alguma razão, ela revoga aquele ato. Já a nulidade dos atos são porque eles não seguem os ditames legais. Né, eles têm um vício. E aí, em razão desse vício. Né? principalmente o da legalidade, dentre todos os demais princípios, como né, do LIMP, então é, você vai ter aquele ato anulado. Então o Poder Judiciário só pode anular os atos, jamais revogar. E claro, a própria administração pública, né, seja do Poder Executivo, Legislativo ou do Judiciário, porque todos os poderes exercem atos de administração pública, né? o preponderante é no Poder Executivo, os principais né, do nosso dia a dia é do Poder Executivo, então... Esses atos podem sempre ser revistos. Né? A gente tem o poder de autotutela dos atos administrativos, que a gente vai ver em aula própria também. Mas aí que a gente vai ver? Todos esses pilares que nós estamos aqui né, colocando para vocês vão sempre se refletir em toda a matéria do administrativo. Né? Não é uma matéria difícil. Se você entender a lógica né, do direito administrativo, principalmente os seus princípios, é o suficiente para que você faça né, uma prova excelente. Seja a prova agora objetiva, seja as provas discursivas e até mesmo uma, uma eventual prova oral. Tá bom? Esse sigilo de 100 anos da lei não atento contra a moralidade, inclusive, é porque tem uma lei específica de classificação, né? E você pode, aí o presidente da república, ele pode opor sigilos e alguns né, é, atos que ele entenda né, que são é, necessários opor esse sigilo. Claro... Aquilo que eu falei, tudo pode ser questionado, tá? Mas existe sim uma lei que permite até 100 anos, que é o máximo, né?, de que um ato fique sob sigilo, tá? Aí o Poder Judiciário teria que entrar para ver se não há nenhuma ilegalidade neste ato, é né? por isso que eu falei da revogação, não pode revogar o ato. Né? A questão da oportunidade, da conveniência, é um mérito administrativo, então aquele ator, né, ele tem. Esse poder discricionário que a gente vai ver mais adiante, quando a gente falar dos poderes. né? E aí sim, tá bom? Jordânia é Almeida, é muito boa essa questão que você colocou, porque complementa aqui a nossa explicação, tá bom? Espero que esteja satisfeito. E aí, nós temos também no, no LIMP, no final, o princípio da eficiência, que é o princípio mais novo. Ele vai exigir então que a administração pública tenha uma boa gestão dos recursos e serviços públicos. Né? Aquilo que se falava assim: ah, estou administrando como se fosse uma empresa, né? o Estado como empresa. Não é exatamente isso, tá? porque os, as empresas têm o seu objeto, as suas funções bem específicas, inclusive as empresas estatais. É, isso está dentro do escopo do nosso direito administrativo, tá? é uma, uma questão muito importante, né? então os objetos estão lá, no estatuto social principalmente, né? nos atos constitutivos e modificativos daquela empresa. Né? E o Estado não, o Estado tem uma outra função, porque predomina o interesse público, é diferente, não é o Estado a empresa, mas sim o princípio da eficiência, ele é trazido né? dessa eficiência que as empresas têm que, é, perseguir, porque o Estado também tem que perseguir essa eficiência. Né? Ou seja, a execução com responsabilidade e qualidade, respeitando aí o bom uso do orçamento público e principalmente evitando desperdícios. Né? A gente não pode ter aí né, é, compras que não, não seriam necessárias né, apenas né, para satisfazer o interesse do administrador. Né? Não, tem que ser sempre pensando no interesse público. Né? Alisson. Obrigado aí, vamos dar o like aí na nossa aula aí de primeira, né? Nossa estreia aqui. Vou pedir para vocês, né? Se inscrever no canal, né? que é aquele básico, né? Inscreva no canal, dê o seu like, o seu joinha aqui para gente, né? E vamos continuar na aula porque isso aqui faz com que cada vez a gente tenha aí uma melhor qualidade na prestação do nosso serviço para você, né? Mas claro, o melhor serviço que nós podemos prestar é aquele que está dentro dos nossos PDFs, das nossas trilhas, dos nossos cursos regulares que vão estar tá dentro aí do escopo de uma assinatura delta por exemplo. você quer ser delegado de polícia vai tentando vários concursos uma hora você vai conseguir. como que você vai fazer para conseguir mais rápido é fazendo uma assinatura delta ou uma assinatura de carreira jurídica né? muitos têm aí até a assinatura vitalícia de carreira jurídica Olha que maravilha! Né, você que tem essa oportunidade, né, e são raríssimas oportunidades de conseguir uma assinatura vitalícia, né, recentemente a gente teve uma né, oportunidade dessas, e aí você vai poder aí desfrutar e ter essa qualidade de serviços para o resto aí da sua vida, porque dentro da vida funcional a gente também precisa. A gente tem uma modificação de leis diárias, né? Então assine aqui que aí você vai ter acesso a um conteúdo muito melhor para você se preparar, principalmente aí nos nossos PDFs, nossas apostilas, aulas né, de pontuais sobre cada um dos temas né, dentro dos nossos cursos regulares e também trilhas específicas para cada tipo de concurso. né? Trilhas específicas aí para que você possa se aprimorar né, e chegar com maior sucesso, principalmente aqui dentro desse concurso da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Você que quer trabalhar no Estado do Rio de Janeiro, né, na gloriosa Pesergi, né, é uma das melhores polícias civis do Brasil, principalmente para trabalhar, tá? e é extremamente necessário a gente ter aí o pessoal cada vez com maior qualidade, principalmente os delegados de polícia, tá bom? Então se prepare bastante, que é essencial, né, a sua participação aí para combater não só o crime, mas para trazer aí o interesse da coletividade, é né, preponderante acima de tudo, tá bom? Então seguindo aí a nossa disciplina. Deixa eu botar aqui no nosso slide, que não tá indo. Opa. Peço aí para o nosso operador botar nosso slide aí, por favor. Então é importante aí a gente poder né, tomar nota aí para resumir que todos esses princípios do direito administrativo eles são desdobramentos da supremacia do interesse público e da indisponibilidade desse interesse público, que são esses pilares do direito administrativo. Tá? Isso é essencial para nós aqui, tá bom? Hum, eu estou com dificuldade. Agora foi. Então aí o Alisson botou o nosso WhatsApp né, para vocês, né, e o nosso material de apoio aqui dessa aula está né, aí nesse link aí para vocês também. Obrigado, Alisson. Então agora a gente vai falar sobre a administração pública, né? Num sentido mais amplo, né? Aí tanto esse aspecto aí de abranger os órgãos de governo, né? quanto também as funções políticas que ele exerce. Então, tanto de ponto de vista subjetivo, quanto de um ponto de vista objetivo. Né? É, e também os órgãos e pessoas jurídicas que desempenham funções meramente administrativas, né? mas que é, é, podem ser consideradas, inclusive, particulares. Então, a nossa função política ela vai dizer respeito aí à elaboração das diretrizes e programas de ação governamental, então dos planos de atuação estatal, a determinação daquelas chamadas políticas públicas. E já a função administrativa são aquelas de simples execução, aí, de uma forma profissional, técnica e neutra, dessas políticas públicas que foram formuladas no exercício da atividade política. Né? Então a gente tem como, por exemplo, né, o legislador criou lá o Código de Processo Penal, fez modificações do Código de Processo Penal, né? então está fazendo essa atuação da função política, né? e ali foi para dentro lá da direção, né, por exemplo, da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, né? o seu delegado geral baixou normas, instruções normativas para serem seguidas, né? a forma como tem que ser instaurado um inquérito policial, o que, que precisa ter numa portaria como que se procede, né? todas essas regras são criadas pela essa função política, que é justamente para determinar a política pública a ser seguida. E aí você, que é o servidor de carreira, que ainda não assumiu, né, um delegado de polícia que ainda não assumiu né, um cargo é, de direção dentro da polícia, mas vai ser lá uma autoridade policial, vai presidir inquéritos policiais, você vai seguir essas instruções normativas. E com o tempo, no galgar aí né, é, de vários cargos, você vai alcançando cada vez mais funções políticas de definir como que deve ser a atuação daquele órgão, tá? Para diferenciar aí o que é uma função política de uma função administrativa. Então, o conceito de administração pública, né, pode ser definido aí como uma atividade concreta e imediata do Estado. E ele vai ter como objetivo sempre assegurar os chamados interesses coletivos. Então a administração pública é esse conjunto de entidades, órgãos e agentes, que vão exercer atividade administrativa em prol do interesse público. Então essa expressão administração pública, ela não é, não tem esse sentido único, né, unívoco. A administração pública tem esse sentido subjetivo, né, da sua organização, dos seus órgãos, né, que nem um corpo. Um corpo humano tem órgãos, um corpo de um animal tem órgãos, um corpo né, de, um, de um ente vivo tem órgãos, então, da mesma forma, né, como um ente vivo que é a administração pública, ela tem órgãos. Né? Por isso que se fala né, desse ponto de vista orgânico, ou seja, formal. Perdão. E a gente também tem aquele sentido objetivo, que é material e funcional. Então, esses dois sentidos, né? No sentido objetivo, a administração pública ela pode ser definida aí com aquela atividade concreta e imediata que o Estado desenvolve sobre um regime jurídico de direito público para aquela consecução dos interesses coletivos, dos interesses de todos. E do ponto de vista subjetivo, a administração pública ela é aquele conjunto dos órgãos e de pessoas jurídicas aos quais a lei atribuiu o exercício da função administrativa do Estado. Né? E é qual que o Brasil adota, o subjetivo. Né? Se a lei fala que é um órgão público, que é da administração pública, né? aquele órgão, aquela pessoa jurídica, né? ela vai ser realmente exercer esse exercício de função administrativa do Estado. Né? Como por exemplo a gente tem os cartórios, né? são pessoas privadas normalmente né? que o poder judiciário né? delega funções e aí em razão disso se a lei fala que eles são órgãos públicos, eles se comportam como órgãos públicos, são reconhecidos como órgãos públicos, mesmo que, né, do ponto de vista é, formal, eles é, é, exatamente não o seriam. Né, porque, a, do ponto de vista é, material, eles não são órgãos públicos. Mas o que importa, então, é do ponto de vista formal. Né, a lei determinou que são órgãos públicos são considerados órgãos públicos. Portanto, então, somente é administração pública juridicamente aquilo que o nosso direito assim considera, não importa aí a atividade que ele exerça. É exatamente isso daí que a gente está querendo dizer. A administração pública, então, segundo o nosso ordenamento jurídico, ela vai ser integrada exclusivamente por esses órgãos integrantes da de, de, denominada administração direta, né? Que estão na estrutura dessa pessoa política, que exercem uma função administrativa, e também pelas entidades da administração indireta. Somente são entidades da administração indireta, estas e nenhuma outra, não importa a atividade que exerça, porque é o que está na lei. As autarquias, as fundações públicas, as empresas públicas e as sociedades de economia mista. Tá? Vamos ver cada uma delas aqui também. Então, dessa forma, a gente tem entidades que são formalmente integrantes da administração pública brasileira e não desempenham uma função administrativa, mas uma atividade econômica em sentido estrito, né? como, por exemplo, as empresas públicas e a sociedade de economia mista. Está lá no artigo 173 da Constituição Federal. Tá? E, por um outro lado, há entidades privadas, como a gente estava falando lá dos cartórios, né? que exercem atividades identificadas como próprias da função administrativa a exemplo aí das concessionárias de serviço público que vão atuar por delegação, organizações sociais, né, principalmente na área da saúde, ou exercer atividades de utilidade pública que estão previstas num contrato de gestão celebrado com poder público, mas do ponto de vista então formal não são administração pública. Então a administração pública em sentido material, objetivo ou funcional vai representar aquele conjunto de atividades que costumam ser consideradas Próprias da função administrativa. é O conceito então adota como referência a atividade, ou seja, o que é realizado, e não obrigatoriamente quem a exerce. Então são usualmente as seguintes atividades: serviço público, né, que é aquela prestação concreta da, da, da atividade pública, né, da, da política pública. As atividades de polícia, ou seja, as restrições e fiscalizações feitas em prol da coletividade. O fomento, né, quando o Estado está incentivando ou fazendo subvenções ou dando benefícios fiscais né, para, no interesse público, né, incentivar uma, uma atividade certa, então isso é chamado de fomento. E por último, a intervenção, né, quando está regulando, quando está desapropriando e quando está tombando. Né, certos bens públicos, justamente para que né, essas atividades é, próprias do, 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 dos particulares elas sigam né, aí a, um padrão que atendam ao interesse coletivo. Né? Isso aí vem, por exemplo, desde lá do direito romano, né, quando a gente tinha os prefectos, os prefeitos né, que a gente pode trazer hoje, né, que para que, por exemplo, né, uma determinada habitação não pegasse fogo, ele tinha que seguir certas regras né, dentro daquela cidade. Então, o prefeito tinha esse poder, né, ele era essa autoridade né, que determinava certas regras que tinham que ser seguidas em prol da coletividade. Isso é uma forma de intervenção, uma forma de regulação. A administração pública faz isso. Né? Nós temos aí dentro. Né, do ordenamento jurídico, aí, os códigos de obras, por exemplo, que eu estou citando, né, e eles determinam como que tem que ser construído aí dentro de um plano diretor, né, do ordenamento territorial, como que tem que ser feito né, cada uma das residências, do comércio, da área de indústria, como que é destinado. Né, tudo isso é uma forma de intervenção. A centralização, descentralização, concentração e desconcentração muito caída em concurso público, tá? Tem muita questão aqui. Só desse slide aqui tem vai ter questão para prova de vocês, pode ter certeza. E vai estar no simulado que a gente vai fazer esse sábado, tá? Espero ver vocês lá também. Então, em linhas gerais, a descentralização, ela é transferir a execução de um serviço público para Terceiros que não se confundem com a administração direta. Né? E já a centralização é situar na administração direta aquelas atividades que, em tese, poderiam ser exercidas por entidades de fora dela. Então a gente está descentralizando quando você cria ali órgãos né, independentes, como por exemplo uma autarquia, né, para exercer certa atividade, que seria, poderia ser realizada pela administração direta. É, por exemplo, um ministério, aí ele cria ali é o da saúde, cria a FUNASA, né, uma, um órgão da administração indireta, então ele está descentralizando. E já ao contrário, quando ele extingue um órgão, né, um, um órgão não, é uma, uma pessoa jurídica própria da administração indireta e traz essa, essa, essa é, função para a, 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 o órgão central, aí está centralizando. A desconcentração é transferir a execução de um serviço público de um órgão para outro dentro da própria administração, né? principalmente na administração direta, mas ele pode ocorrer a desconcentração na administração indireta também. Tá? E a concentração é manter sempre a execução mais próxima do chefe do executivo ou do chefe daquela autarquia ou do chefe né? do, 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 daquela sociedade de economia mista ou da empresa pública, em vez de atribuí-la a outra autoridade. Da administração, seja direta ou seja indireta, tá bom? A desconcentração e concentração podem ocorrer, não é comum fazer essa pergunta em prova, mas fique atentos que pode ocorrer também dentro da administração indireta. Tá? Dentro daquele, daquele ente, né, seja da administração direta ou da indireta, né, se você cria lá setores, você está desconcentrando. E se você né, extingue aqueles setores e traz lá para o órgão mais central, você está concentrando. Então, essa é a diferença de descentralização centralização é quando você cria lá uma outra pessoa jurídica e concentração e desconcentração é quando está dentro da própria pessoa jurídica que você cria setores dentro da pessoa jurídica. Tá? Então, tem lá a sua divisão de estudo, legislação e, e pareceres. Aí você cria lá um setor de pareceres. Então, isso é uma desconcentração. E se você extingue esse órgão, Bota lá dentro da divisão, aí você está concentrando, tá bom? Essa é a diferença. Então, desconcentração implica aí no exercício pelo chefe do executivo do poder de delegar certas atribuições que são de sua competência privativa. Né? Nesse sentido aí, o artigo 84, o parágrafo único da Constituição Federal, o presidente pode delegar as atribuições mencionadas no incisos 6, 12... E 25, primeira parte, aos ministros de Estado, ao Procurador-Geral da República e ao Advogado-Geral da União, que vão observar aí os limites traçados nessas respectivas delegações. Então, quais são esses? né É dispor mediante decreto a organizar e funcionamento da administração federal, quando não implicar aumento de despesa, nem criação ou extinção de órgãos públicos. Né, a extinção de funções ou cargos públicos quando vagos. Né? No 12, conceder indulto e comutar penas, com audiência, se necessário, dos órgãos instituídos de lei. E no 25, promover, prover e extinguir cargos públicos federais na forma da lei. Né, Aqui apenas o provimento delegável, não é extinção. Tá bom? Então, desconcentrar significa delegar com hierarquia, né, porque há. Uma relação de subordinação dentro de uma estrutura centralizada. Ou seja, os ministros de Estado, o Procurador-Geral da República, o Advogado-Geral da União, eles respondem diretamente ao, ao Presidente da República nos, na, na questão que são delegadas. Então, eles não possuem aquela plena discrecionalidade na prática dos atos administrativos que lhe foram delegados. E concentrar ao inverso significa, então, exercer atribuições privativas da administração pública direta no âmbito mais central possível, ou seja, diretamente pelo chefe do Poder Executivo, seja porque não são atribuições delegáveis, seja porque se optou, então, por não delegar. A descentralização, então, vai envolver a delegação de interesses estatais para fora da estrutura da administração direta. É o que é possível porque não se refere a essencialidades, ou seja, atos administrativos que somente podem ser praticados pela administração direta, porque eles se referem a interesses estatais diversos dos previstos ou não na Constituição Federal. Então, descentralizar é uma delegação sem relação de hierarquia, isso aqui que é principal. Tá? Aqui não tem relação de hierarquia, porque quando você cria, né, um, um, por exemplo, uma autarquia, não há mais relação de hierarquia. Que é aquela delegação de um ente para outro. Não há subordinação, nem mesmo quando o chefe do executivo né, há apenas uma espécie de tutela ou supervisão por parte dos ministérios, chamada aquela supervisão ministerial. Né? É um vínculo, mas não é subordinação. Não tem o poder hierárquico, tá bom? Então, basicamente, a gente vai estar diante de um conjunto de pessoas jurídicas estatais. Criadas ou autorizadas por lei para prestarem serviços de interesse do Estado né, na descentralização. Então, eles possuem um patrimônio próprio e são unidades orçamentárias autônomas. Né? Então, eles vão exercer em nome próprio seus direitos e obrigações. Eles vão ter um, não só um CNPJ próprio, mas eles são realmente pessoas jurídicas. Eles vão é, responder pessoalmente pelos seus atos e danos. No poder judiciário, não vai estar lá a União, não vai estar lá o Estado do Rio de Janeiro. Né? Vai estar lá aquele nome, daquela autarquia né, que foi criada ali propriamente. Tá bom? Então existem duas formas pelas quais o Estado pode efetuar a descentralização: ou por outorga, ou por delegação. A outorga se dá quando o Estado cria uma entidade. E ela transfere, através de previsão em lei, o determinado serviço público e ela é conferida em regra por um prazo indeterminado. Né? Isso porque acontece quando as entidades da administração indireta são prestadoras de serviço público. Então o Estado descentraliza a prestação dos serviços, outorgando-os né, a outras entidades criadas para prestá-los, as quais podem tomar aí, forma de autarquias, empresas públicas, sociedades de economia mistas. E fundações públicas, né? Amanda vai ter simulado nesse sábado para Delta do Rio de Janeiro. Sim, tá bom. É né? até quarta-feira. tô fazendo terminando as questões. Já comecei. E aí no sábado de manhã vocês fazem a prova à tarde. A gente vai ter aí um vídeo da correção né? das 20 questões de administrativo e das né? de todas as 100, que... 100 questões que vocês vão fazer. Tá bom. delegação. Ela vai ocorrer, então, quando o Estado transfere por contrato ou ato unilateral apenas a execução de serviço, né, para que aquele ente delegado preste ao público em seu próprio nome e por sua conta em risco sobre fiscalização do Estado. Então, a delegação é geralmente efetivada aí por um prazo determinado. Né, vão estar lá nos contratos de concessão, nos atos de permissão. É, o Estado transfere aos concessionários, aos permissionários, apenas a execução temporária de determinado serviço, né? como por exemplo o transporte público. Né? Existem empresas públicas de transporte público, não tem problema nenhum nisso, mas também existem aqueles que têm ali a concessão para poder botar lá, né? Ou, por exemplo, seus ônibus em circulação né? e são fiscalizados normalmente por um órgão próprio, tá bom? no estado do rio de janeiro inclusive tem as vans que tem um órgão próprio só para vans outros só para os ônibus né? então é uma questão bem complexa aí também aonde tem inclusive delegados de polícia da polícia civil do estado do rio de janeiro chefiando centralização descentralização concentração e desconcentração é né? só para resumir centralizar então envolve manter na estrutura da administração direta o desempenho de suas funções administrativas de interesses não essenciais do Estado e que poderiam ser atribuídos a entes de fora de administração, por outorga ou por delegação. Descentralização e centralização são movimentos, então, externos. E desconcentração e concentração são movimentos internos. Tá? A gente explicou tudo isso para resumir nessa pequena frase. Tá bom? Administração direta e indireta. A administração pública direta, então, é aquela formada pelos entes integrantes da federação e seus respectivos órgãos. Né? Então, os entes políticos são a União, os estados, o Distrito Federal e os municípios. Tá? A exceção aí da União, que é dotada de soberania, todos os demais são dotados de autonomia. Privatização se encaixa em delegação, ou é outra modalidade, não é delegação, tá? A privatização é quando você está fazer, transferindo, está fazendo uma desafetação, é né? na verdade. A gente vai ver isso mais para frente, tá? Você está pegando, né? Por exemplo, uma empresa pública né, e está é, oferecendo para que, de uma forma definitiva, né, os entes privados é, exerçam aquela função. Então, normalmente, é o Estado exercendo uma função privada e aí ele resolve transferir para o mercado, né, para o mundo privado, o exercício daquela função que está lá dentro daquela empresa. Então, a empresa foi criada por lei, ele vai transformar isso né, numa atividade realmente privada porque vai ter alguém que vai comprar aquela empresa que seria pública. Isso é privatização, não é delegação, tá? Porque é de forma definitiva, tá bom? Ele se aproxima muito da chamada outorga, né? Mas também não é outorga, tá? Mas é próximo o que seria de outorga, não de delegação, tá? Porque ele vai estar tá transferindo, vai estar tá fazendo uma o termo correto é a desafetação daquele patrimônio público. É, né? ou seja, ele vai tirar da esfera né, de domínio do poder estatal e vai transferir para um ente privado. Claro, isso tem que ser feito por lei. Né? Aí você vai ter as questões das subsidiárias, como por exemplo a de Petrobras, ela não pode ser vendida, só pode ser vendida se for por lei. Né? Claro, ela é uma sociedade economia mista, tem ações, mas como sociedade de economia mista, ela tem que ter ali o predomínio das ações dentro do poder estatal. Né? seja da União ou seja de outros órgãos, né? mas dentro do poder estatal. Né? A grande maioria das ações tem que estar dentro do poder estatal. Né? A sociedade de economia mista sempre vai ser uma sociedade anônima. Tá? Isso é uma das especificações de uma sociedade de economia mista. Né? Então, por exemplo, a Petrobras. Mas ela tem empresas subsidiárias. Né? A gente já ouviu aí falar de que a Petrobras é um monstro. Realmente, ela é uma empresa gigantesca. Empresa de bilhões, até trilhões né, o que ela vale pelo que ela administra, né? E ali ela tem várias atividades, então ela tem várias empresas subsidiárias. Essas empresas subsidiárias, elas podem ser vendidas, né, E não precisa de autorização legal. Mas, né? Precisa da decisão lá do conselho de administração, da holding, né? Da empresa mãe. Agora, a empresa mãe só pode ser vendida, né? de acordo com lei, tem que ter uma lei específica para vendê-la, não pode ser aí feita a bel prazer da administração pública, tá? Tem que ter toda uma participação, justamente por conta que essa desafetação, ela atende aí um interesse público, então tem que ter participação do Poder Legislativo, principalmente, né? De todos os poderes, inclusive, porque se houver ilegalidade e alguma parte ele vai, seu é Poder Judiciário também pode ser alguns atos anulados, então tem toda uma grande importância, tá bom? Ou Estratégia Cadê o Perfeição? <laughs> bom, então, né? jordânia Almeida, eu acho que eu respondi aí. Agradeço aí o seu obrigado, o seu joinha também. Né, seja feito, a gente está com 58 joinhas, com 55 assistidos. Tá bom. Né, vamos ver se a gente aumenta mais aí né, a, a nossa participação. E com os alunos que vão assistir posteriormente também né, sigam aí curtindo essa nossa programação aí que é feita especialmente aí dada ao grande público né para que vocês possam ver a qualidade né das nossas aulas e que vocês possam aí ver que realmente vale a pena né, principalmente pelo nosso material escrito também não só pelas videoaulas que são de excelência mas principalmente nosso material escrito por você poder fazer as questões por você ter acesso a simulados por você ter né grandes oportunidades Inclusive dentro dos pacotes de assinaturas, você poder aí ter uma preparação para prova oral. Né? Tem muitas oportunidades que são abertas para você aí dentro, principalmente da assinatura Delta para quem quer ser delegado de polícia, seja federal ou seja das polícias estaduais, tá bom? Vamos seguir aqui então. Então está lá no artigo 4 do decreto 200, né, no âmbito federal, mas isso se aplica também posteriormente para os estados, principalmente no estado do Rio de Janeiro. Né? que temos a administração direta, vai se constituir, então, dos serviços integrados na, na, na estrutura administrativa da Presidência da República e dos ministérios, né? ou do governo estadual e das suas secretarias de Estado. Né? E a administração indireta vai compreender, então, as seguintes categorias de entidades dotadas de personalidade jurídica própria, autarquias, fundações públicas, empresas públicas e sociedades de economia mista. Tá? Dentro do contexto estadual também segue essa regra. Então, a administração direta ela é formada por um conjunto de núcleos e competências administrativas, os quais já foram tidos como representantes do poder central, a chamada teoria da representação. Né? E como os mandatários do poder central, a chamada teoria do mandato. Tá? Mas hoje a gente adota a teoria de Otto Geirke, né? a teoria do órgão. Segundo a qual os órgãos e agentes são apenas núcleos administrativos que foram criados e extintos exclusivamente por lei, mas que podem ser organizados também por decretos autônomos do Executivo. Está lá numa atribuição da Constituição Federal, né, no Governo Federal, artigo 84, inciso 6. E as Constituições Estaduais também dão esses poderes, né, por, através de decreto, os seus governadores, cada um do seu jeito, principalmente a gente vai ver né, com o governo do Estado do Rio de Janeiro também. Né, sendo desprovidos aí de personalidade jurídica própria. Tá? A gente vai ter um ponto próprio para falar sobre as leis estaduais próprias que vão né, é, ser cobradas na nossa prova. Tá bom? Então, os órgãos da administração indireta não possuem patrimônio próprio e não assumem obrigações em nome próprio, nem direitos em nome próprio, não podem ser autor, nem réus em ações judiciais. Né, vai depender lá da Procuradoria do Estado, né, da Procuradoria Federal. Exceto, né, principalmente a AGU, exceto para fins de mandado de segurança. Né, porque aí sim eles têm uma certa personalidade, tanto como impetrante quanto impetrado. Tá? Já não possuem personalidade, atuam apenas no cumprimento da lei, não atuando por vontade própria. Então, os órgãos são impessoais quando agem no sentido. Né, no estrito cumprimento de seus deveres, não respondem diretamente para os seus atos e danos, o órgão central, sim, que, que tem a personalidade, que vai responder. Claro que tem ação regressiva contra aquele que dolosamente causou um dano para a administração, né? não diretamente ao particular, porque quem causa o dano ao particular é a administração direta. Tá bom? Então, essa impossibilidade de se imputar diretamente a responsabilidade de agentes ou órgãos públicos, né, que estejam exercendo atribuições da administração direta é denominada aí a teoria da imputação objetiva de Otto goerck né, e é ele que institui então esse princípio da impessoalidade. Tá sem som? Não é possível? Técnica a gente tá sem som mesmo? Aqui tá ok meu som. Ah, se a gente tiver sem som aí por favor gente me avisa aí no nosso chat principalmente, tá? Porque aqui pra gente tá com som, tá? Poder dar um ok aí no som. Fernanda. Tá sem som mesmo? Ah, voltou, perfeito. Desculpe então. Deve é ter sido um problema técnico nosso. Tá? Então, os órgãos públicos, a gente tem as teorias. Né? Então são várias teorias, a gente vai repetir aqui, tá? Surgiram para explicar essas relações do Estado, da pessoa jurídica com seus agentes. Tá bom? Obrigado, Amanda, obrigado, Giordani e Fernanda. Né, pela teoria, então, do mandato, o agente público é mandatário da pessoa jurídica. A teoria foi criticada, então, por não explicar como o Estado, que não tem vontade própria, ele pode outorgar este mandato. Então, a origem dessa teoria vai estar lá no direito privado, não tendo, então, como prosperar, porque o Estado não, não pode outorgar mandato a alguém, afinal, ele não tem vontade própria, a vontade é popular, a vontade é do povo, né? Então, no momento seguinte, adotou-se a chamada teoria da representação, né? a qual a vontade dos agentes, em virtude de lei, né? é, é, exprimiria aí a sua vontade do Estado, como ocorre aí na tutela ou na curatela, né? as figuras jurídicas que apontam para representante daqueles incapazes. Então, essa teoria, além de que parar o Estado é uma pessoa jurídica, que não é. Né, ao incapaz, como por exemplo o estado sendo a pessoa jurídica dotada de capacidade plena, né, não foi suficiente para tra trazer esse alicerce para um regime de responsabilização da pessoa jurídica, porque se ele é incapaz e não é responsabilizado né, perante aí, os terceiros prejudicados nas circunstâncias em que o agente ultrapasse esses poderes da representação. Então, por fim, a gente adotou né, Otto Gierke, a teoria do órgão segundo a qual os órgãos são apenas núcleo administrativos que foram criados e extintos exclusivamente por lei, sendo desprovidos de uma personalidade jurídica própria. Então, o Estado brasileiro ele responde pelos atos que seus agentes praticam, mesmo que esses atos extrapolem aí as atribuições estatais conferidas, sendo, claro, assegurado aquele direito de regresso que eu falei. Então, a teoria da imputação objetiva... Né, que é derivada aí da teoria do órgão, também de Otto Goerke, ela vai impor que o órgão central da administração, por ser o único dotado de personalidade jurídica, ele vai responder por danos praticados em seus órgãos despersonalizados e por seus agentes. Então não significa que os agentes ficarão impunes, mas vai caber à administração buscar contra ele aquele direito de regresso, retomando o que foi obrigada a indenizar ao particular, justamente por causa que ele responde objetivamente. Né? O Estado responde objetivamente. A gente vai ver isso quando a gente falar de responsabilização estatal. É né? uma responsabilização civil do Estado. E as classificações, né? também cobrada em prova. Quando se faz uma desconcentração da autoridade central é, para os órgãos, né, se deparem com diversos níveis de órgãos que podem ser classificados em simples ou complexos. Simples, apenas uma estrutura administrativa. Complexo se possui uma rede de estruturas administrativas. Tá? Unitários ou colegiados. Então, se o órgão de né, ter um, um chefe só, uma única pessoa, né, decide, colegiado, se as decisões são tomadas em conjunto e prevalece a vontade da maioria. Né? Então você tem conselhos né? e você tem, por exemplo, uma divisão. Né? A divisão é unitário e os conselhos são colegiados, porque tem vários membros né, dentro daquele conselho. Tá bom? É né? como, por exemplo, o COAF. Né? O COAF era um conselho. Né? Aí se transformou num órgão unitário, né? que é a UIF, né? Unidade de Inteligência Financeira. Então é um órgão unitário, tá? para diferenciar bem o coaf era um colegiado se transformou num órgão unitário órgãos independentes então ele encabeça um poder ou a estrutura do estado e tem aquela independência para agir e não se submetem a outros órgãos né por exemplo cabe a eles a definir as políticas que serão implementadas por exemplo a presença da república é né? o governo do estado do rio de janeiro é um órgão complexo composto Aí pelo gabinete, pela Advocacia Geral da União, pelo Conselho da República, Conselho de Defesa. E também é unitário, pois o presidente da República é o único que toma as suas decisões. Nós temos os órgãos autônomos, está né, lá no primeiro escalão do poder, eles têm uma autonomia funcional, porém eles são subordinados politicamente aos independentes. Né, no caso de todos os Ministérios do Estado e no Estado, as Secretarias de Estado. Os órgãos superiores, eles são desprovidos de autonomia ou independência, sendo plenamente vinculados aos órgãos autônomos. Né? Por exemplo, a Delegacia do Trabalho, né? que é vinculada ao Ministério do Trabalho e Emprego, a Polícia Federal, vinculada ao Ministério da Justiça e Segurança Pública. Né? A, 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 dentro da Polícia Civil do Estado do, do Rio de Janeiro, nós temos uma Secretaria, então ele é um órgão autônomo, né? e abaixo deles você tem as divisões, as outras né? é, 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 polícias, Polícia técnica e tal são órgãos superiores e os órgãos subalternos é que estão mais abaixo ainda e são vinculados a todos acima deles e tem plena subordinação administrativa né? Secretarias, departamentos, diretorias, divisões, coordenações, serviços núcleos, né? seja o nome que se dá gerências né? nos estados normalmente se dá o nome de gerências, tá bom são órgãos subalternos. Então, atenção aí, o Ministério Público, os Tribunais de Contas e as Defensorias Públicas, elas não se encaixam nessas estruturas, são órgãos independentes do ponto de vista constitucional, porque a Constituição os atribui como órgãos independentes, tá? Para Canotilho e outros constitucionalistas, esses órgãos não pertencem nem mesmo aos três poderes, tá? Não são poderes exatamente, né? Eles, apesar de terem atribuições específicas. Então... É, o Estado, na verdade, ele é considerado um ente personalizado, seja no âmbito internacional ou seja internamente. Né? Quando se trata de uma federação, tem esse pluripersonalismo, né? porque além da pessoa jurídica central, por exemplo, da União, existem outras internas que compõem o sistema político, os Estados, o Distrito Federal e Municípios. Né? Sendo uma pessoa jurídica, o Estado ele manifesta sua vontade através dos seus agentes, ou seja, as pessoas físicas que pertencem aos seus quadros. Entre a pessoa jurídica em si e os agentes, compõem-se um grande número aí de repartições públicas internas, que são necessárias à sua organização, é tão grande a extensão que alcança e tamanhas as atividades a seu cargo. Essas repartições é que são chamados os órgãos públicos, tá bom? Então... Quanto à pessoa federativa, são federais, estaduais, distritais e municipais. Quanto à sua situação estrutural, os diretivos, que são aqueles que detêm condição de comando e de direção, e os subordinados, que são incumbidos aí dessas funções rotineiras de execução. Quanto à composição, singulares, é um só agente, e coletivos, quando compostos por vários agentes. Quanto à esfera de ação, centrais, então tem atribuições em todo o território, seja nacional, estadual, distrital e municipal. E os locais que atuam em parte do território. Quanto à posição estatal, são os que representam os poderes do Estado, o executivo, o executivo e o judiciário. Quanto à estrutura, simples, unitários e compostos. Os compostos são aqueles constituídos de vários outros órgãos. E aí, a gente entra na administração pública indireta. Então, ela vai ser um grupo de pessoas jurídicas de direito público ou privado, que são criadas ou instituídas a partir de lei específica, que atuam paralelamente à administração direta na prestação de serviços públicos ou então também na exploração de atividades econômicas. Esses que têm a exploração de atividades econômicas é que podem ser. Né, privatizados, como o Jordani nos perguntou, tá bom? O de serviço público não. Enquanto a administração direta, então, ela é composta de órgãos internos do Estado, a administração indireta se compõe de pessoas jurídicas que também são chamadas de entes, né, entidades. Aí a gente cita aí, né, o inciso II, lá na administração federal. Ao lado dessas também a gente pode encontrar é, entes que prestam serviços públicos por delegação, né, os permissionários, concessionários autorizados, como a gente já tratou aqui também. Então, essas quatro pessoas integrantes da administração direta serão criadas para a prestação de serviços e exploração de atividade econômica, né, como no caso das empresas públicas e sociedade de economia mista. E vão atuar aí com o objetivo de aumentar o grau de especialidade e de eficiência na prestação do serviço público, porque na administração direta tem uma burocracia um pouco maior. Então, para poder atingir aquele objetivo de uma forma mais efetiva, né, o princípio da eficiência, então se faz né, essa descentralização. Então, quando exploradores de atividade econômica também visa atender aquele interesse coletivo, imperativo também de segurança né, nacional. Então, com efeito aí. Está é, lá na, no artigo 173 da Constituição Federal. O poder público só pode explorar a atividade econômica a título de exceção. É por isso que se tem aí as teses de privatização. Né? Bem trazido aí pelo Jordani Almeida para nossa aula. Então, o que, que tem lá no artigo 173? Né? A gente cita muito ele, é bom a gente ler esse artigo. Ressalvados os casos previstos nessa Constituição. Atividade direta de atividade econômica pelo Estado só será permitida quando necessária aos imperativos de segurança nacional ou relevante interesse coletivo, conforme definidos em lei. Então, sempre tem que ter esse interesse coletivo para se criar aí né, uma atividade econômica sendo exercida pelo Estado. Tem que ter um porquê. É, não pode simplesmente ser, ah, eu quero criar uma atividade porque eu quero que o Estado tenha uma padaria. Não é assim que funciona. Tem que ter o um interesse coletivo né, para justificar a criação de uma atividade econômica pelo Estado. Então a gente tem que esclarecer que de acordo com as regras constitucionais, em razão aí, dos fins desejados pelo Estado, o poder público não pode aí, produzir lucro. Essa tarefa ela é deferida ao setor privado. Então por isso que se joga ao setor privado né, atividades que visam produzir lucro. Claro, sempre aí com né, é uma leal concorrência para que esse lucro seja sempre o mínimo possível para que a gente evite a concentração de riqueza. Então quando atuar na economia né, concorre em grau de igualdade com os particulares, inclusive aí, contra a livre concorrência, obrigações civis, comerciais, trabalhistas e tributárias, por isso que eles respondem como pessoas jurídicas perante inclusive os órgãos judiciários. As autarquias né, estão lá no artigo 5 é né, o serviço autônomo criado por lei com personalidade jurídica, patrimônio e receita próprios, para executar atividades típicas da administração pública que requeram para seu melhor funcionamento uma gestão administrativa e financeira descentralizada. Né? Então são pessoas de direito um público de natureza administrativa que são criadas para execução de serviços tipicamente públicos. Então autarquias não são privatizadas, né? que antes eram prestados pela administração né? é, é, é direta, né? pelas entidades estatais que as criaram. Tá, então, por serviços tipicamente públicos, né, entenda-se aí, os sem fins lucrativos, criados por lei e de comum monopólio estatal. Então, o termo autarquia vem de autogoverno, ou seja, governo próprio. Né, tem um presidente normalmente, um diretor-presidente, mas no direito positivo ele perdeu essa noção semântica para ter o sentido de pessoa jurídica administrativa com uma relativa capacidade de gestão dos interesses a seu cargo. Né, embora sobre o controle do Estado, de onde se originou, porque até o seu mandatário é nomeado pelo chefe lá do Poder Executivo, normalmente, né, quando é criado pelo Poder Executivo, na verdade, até mesmo em relação a esse sentido, o termo já está ultrapassado e não reflete mais uma noção ex exata desse instituto. Né, porque, claro, sempre vai criando maiores burocracias e vai engessando. Né, né? Começam esses órgãos a ter uma autonomia enorme e depois vai se engessando essa autonomia. É normal isso dentro da administração pública, né? dentro do histórico da administração pública. Tá? Então a gente vai conceituar a autarquia com aquela pessoa jurídica de direito público, que é integrante da administração direta, indireta, criada por lei para desempenhar funções que, despidas de caráter econômico, sejam próprias, próprias e típicas de Estado. Logo, as autarquias são regidas integralmente pelo regime jurídico de direito público. Aqui é uma questão de prova. Tá? Podendo tão somente ser prestadoras de serviços públicos e contando aí com capital oriundo da administração direta. Elas não vão ter né, orçamento próprio. Então, né, os seus dirigentes vão estar submetidos aí aos tetos né, que estão submetidos também na administração direta. Então, o Código Civil, seu artigo 41, inciso 4, as coloca como pessoas jurídicas de direito público. E, claro, existe aí o professor Carvalho Filho que também classifica quanto a regime jurídico autarquias comuns ou de regime comum e as autarquias especiais ou regime especial, né? Como, por exemplo, né, o CREA, a OAB, né, são, seriam autarquias especiais. Então, as comuns, elas estão sujeitas a uma disciplina jurídica sem qualquer especificidade, né? Ao passo que as autarquias especiais, elas são regidas por disciplinas específicas, né? Cuja característica seria de atribuir prerrogativas especiais e diferenciadas a algumas autarquias. Né? Então, são aquelas criadas para serviços especiais, como a gente falou, né? mas dentro de, por exemplo, uma autarquia de ensino, nós temos a Universidade de São Paulo, dentro do estado de São Paulo, né? a UERJ, dentro do estado do Rio de Janeiro, né? e autarquias de fiscalização o Conselho Regional de Medicina, né? o CREA né? e também seus respectivos conselhos federais. Então, a título de exemplo, a gente cita aí seguintes autarquias, né? O, o INSS, né? o INCRA, o DENIT, o CAD, o DNRC, tá? o INPI, agora o DNRC mudou de nome também, tá? é DRSC, é o IBAMA e o Banco Central do Brasil é uma autarquia, tá gente? Então, eles têm patrimônio próprio, são constituídos a partir de transferência pela entidade estatal que se vincula e tem capital exclusivamente público. São dotados ainda de autonomia financeira e planejando seus gastos e compromisso a cada exercício. Né? O seu orçamento não vai para o orçamento público, ele tem um orçamento próprio. Então, a sua proposta orçamentária ela é encaminhada anualmente ao chefe do executivo para incluir no orçamento fiscal da lei orçamentária anual, porque. Ela tem recursos públicos para, né, embora possa gerir dentro da sua entidade né, a sua autonomia financeira, mas ela recebe recursos públicos. Então, esses recursos públicos vêm lá do órgão da administração direta. E aí, dentro da administração direta, o que vai lá para eles está dentro da proposta orçamentária. tá? Mas dentro dele, ele tem uma autonomia financeira para poder executar. Então, a própria autarquia ela presta contas diretamente ao tribunal de contas em razão disso. Elas podem pagar os seus credores por meio de precatórios né, e requisição de pequeno valor, da mesma forma que a administração direta. Né, elas podem emitir sozinhas a certidão de dívida ativa de seus devedores, né, gozam de imunidade tributária recíproca em relação a todas as unidades da Federação, tá, e elas também se conferem as mesmas prerrogativas processuais que a Fazenda Pública, inclusive o prazo em dobro para contestar e recorrer e também do reexame necessário em causa de situações de condenação acima de certos valores, todas as autarquias têm que ser criadas, organizadas e extintas por lei, que podem ser complementadas por atos do executivo, principalmente por decretos. Então, as autarquias elas podem ser federais, estaduais, estatais e municipais, não podem ser interestaduais nem intermunicipais. Tá? Isso aí seria com os consórcios, que é outra figura. Tá? Então, não é permitida aí a associação de unidades federativas para a criação de autarquias. Elas só podem estar né, dentro de uma única própria. Douglas faz uma pergunta muito interessante, que é a diferença de agência reguladora e agência executiva. Né? A gente vai ver isso mais para frente, logo mais, né? mas eu já posso adiantar aqui né, que a agência executiva, na verdade, é uma qualificação, tá? E a agência reguladora, não, ela tem uma instituição legal, tá? A agência executiva, você tem o chamado contrato de gestão. Né? Alguns órgãos públicos, inclusive, podem ser classificados como agências executivas. Tá? A gente vai ver isso mais adiante. Mas muito boa pergunta, Douglas. O patrimônio, então, da autarquia ele é formado por bens públicos razão pela qual o seu patrimônio vai se sujeitar às mesmas regras aplicáveis aos bens públicos em geral. Né, inclusive no que se refere à empenhorabilidade e à impossibilidade de oneração e de uso capião, tá? Não pode ter uso capião contra bens da autarquias. Os agentes públicos das autarquias são concursados e estatutários. Ah, mas a gente já tinha empregados públicos em antigamente a autarquia tinha, tá? Mas hoje eles têm estatuto próprio e não são seletistas, né? Teve a transformação de vários, Por exemplo, no Banco Central tinha os seletistas e depois foi transformado, né, reconhecendo o Banco Central como uma autarquia. Tá bom? Os dirigentes não precisam ser concursados e né, são nomeados e instituídos livremente pelo chefe do executivo por cargos em comissão. Valeu você, Douglas. E agora vamos vir aqui à resposta do Douglas. Né, as agências reguladoras são as figuras muito recentes em nosso ordenamento jurídico, possui natureza jurídica de autarquias de regime especial, são pessoas jurídicas de direito público, com capacidade administrativa e aplica-se a elas todas as regras das autarquias. Tá? Então, do ponto de vista né, lá das quatro elementos, elas são autarquias? Tá? Ela é classificada como autarquia, mas ela tem essa natureza jurídica de uma autarquia de regime especial e são chamadas agências reguladoras. Né? E qual é a diferença? O dirigente ele é nomeado pelo chefe do poder executivo, mas a nomeação se sujeita à aprovação do legislativo né? e se baseia aí nos critérios de conhecimento. Tá? Uma vez nomeado, o dirigente passa a gozar de mandato com prazo determinado e só pode ser destituído por um processo com decisão motivada cheia de regras, tá bom? Elas possuem então como objetivo regular e fiscalizar a execução de serviços públicos, muitas vezes, inclusive do próprio poder público. tá? Elas não executam o um serviço propriamente, elas só fiscalizam. né? Elas são entidades com típica função de controle de prestação dos serviços públicos e do exercício de atividades econômicas para evitar aquelas práticas de abuso por parte das entidades do setor privado. Então a gente teve isso, a gente criou a Anatel. E para regular isso, né, a, a, as empresas que foram privatizadas né, do setor de telecomunicações, né, de todo o amplo gama de setores de comunicações. Dentro, por exemplo, do, do Estado, né, nós temos as, as, as agências reguladoras que fiscalizam, por exemplo, né, a, a, o transporte público, e aí você tem as empresas de transporte público. Tá bom? Então, são titulares de matéria técnica que elas regulam, de modo que somente elas podem disciplinar as regras e os padrões técnicos dessa SEARA. Né? E aí não tem uma intervenção direta do chefe do poder executivo dentro dessas agências reguladoras. Elas têm uma autonomia técnica, inclusive. Né? A gente pode ver aí, por exemplo, a Anvisa, né? e também né, os, seus, os próprios órgãos de vigilância sanitárias estaduais e municipais também. Tem né, essa matéria técnica é, é, podendo é, ter uma maior autonomia, né, tendo praticamente uma autonomia. Então, no exercício de seus poderes, né, vai competir elas fiscalizar o cumprimento de contratos de concessões, o atingimento né, de metas nelas fisca fixadas fiscalizar e controlar o atendimento a consumidores e usuários, inclusive recebendo e processando denúncias e reclamações, aplicando penas administrativas e multas, bem também rescindindo contratos. É, entre as agências reguladoras, então, a gente tem aí a ANEEL, a né, Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANATEL, a ANP, né, diversas agências aí em âmbito federal. E... Né, terminando aqui né, o que o Douglas nos perguntou, as agências executivas, então são qualificações conferidas à autarquia, fundação pública ou órgão da própria administração indireta, e eles celebram um contrato de gestão com o próprio né, ente político com o qual está vinculado. Né? As agências executivas elas vão se distinguir das agências reguladoras por não terem como objetivo principal o de exercer controle sobre particulares que prestam serviços públicos, que é o objetivo fundamental das agências reguladoras. Tá bom? É, então, a expressão agências executivas eles vai corresponder a um título ou uma qualificação que é atribuída. A uma autarquia ou uma fundação pública ou até mesmo um órgão da administração direta cujo objetivo né, seria exercer uma atividade estatal. Quem seriam, por exemplo, as agências executivas? O INMETRO, o IBAMA, o CAD, o INPI são agências executivas. Tá bom, vai ficar sim, Luana, disponível aqui no YouTube. Essa nossa aula tá bom. Legal. E aí, para a gente fechar aqui, valeu Bento, Douglas Bento, né? É, as fundações públicas, elas estão lá no artigo 5o, lá no inciso 4o né? do, do decreto 200, a entidade dotada de personalidade. Jurídica de direito privado, sem fins lucrativos, criada em virtude de autorização legislativa, para o desenvolvimento de atividades que não exijam a execução por órgãos ou entidades de direito público com autonomia administrativa, um patrimônio próprio gerido pelos respectivos órgãos de direção e funcionamento custeado por recursos da União ou até mesmo de outras fontes, conforme o seu estatuto. Então as fundações são pessoas jurídicas compostas de um patrimônio personalizado. Ele é destacado pelo seu instituidor para atingir aquela finalidade específica, né, os chamados universos monorum. Então entre essas finalidades vai se destacar aí o escopo religioso, o escopo moral, cultural ou até mesmo de assistência. Essa definição serve para qualquer fundação, inclusive para aquelas que não entregam, integram a administração direta, ou seja, as fundações não governamentais. Tá? No caso das fundações que integram a administração indireta, as governamentais, quando forem dotadas de personalidade jurídica de direito público, serão regidas integralmente por regras de direito público. Mas existem aquelas instituídas pela administração né, governamental e que são de personalidade de direito privado. Então, essas são regidas por regras de direito público e de direito privado, tá? porque elas foram instituídas por órgãos públicos. Então, as fundações são criadas pelo Estado, são conhecidas como fundações públicas, ou autarquias funda fundacionais ou fundações autárquicas, tá? porque tem essa semelhança com as autarquias, mas ela tem uma qualidade própria. Então, o Estatuto da Fundação, é, no caso, terá forma de lei, cujo escopo será de criar e organizar, é essa fundação. Então ela tem o um seu estatuto, ela tem uma autorização para ser fundada, né? E aí dentro do seu estatuto é que ela vai ser a lei dessa fundação, né? E as fundações públicas são regulamentadas então por lei complementar. E elas adotam o regime jurídico de público, se equiparam às autarquias e sujeitam às mesmas regras de autarquias. É possível que lei autorize, mas não crie uma fundação pública. Que adote um regime jurídico de direito privado ou então um regime misto, caso em que seus servidores poderão se sujeitar à CLT, né, se assim tiver dentro da lei, e seu patrimônio não será exclusivamente oriundo de verbas estatais. Essa lei autorizadora ela deve ser expressa nesse sentido. Né, normalmente essas fundações elas têm né, receita própria. As empresas públicas, a gente está finalizando, está né, lá no inciso 2. Então são entidades dotadas de personalidade jurídica de direito privado, com patrimônio próprio e capital exclusivo da União, criado por lei para exploração de atividade econômica que o governo seja levado a exercer por força de contingência ou de conveniência administrativa, podendo revestir-se aí de qualquer das formas admitidas em direito, tá bom? As empresas públicas então são pessoas jurídicas de direito privado, Criadas para a prestação de serviços públicos ou a exploração de atividades econômicas. E contam com capital exclusivamente público. Tá? Aqui que se diferencia da sociedade de economia mista. E são constituídas por qualquer modalidade empresarial, após a autorização legislativa do ente federativo criador. E aqui a gente tem né, o que não tem as autarquias, que você pode ter empresas públicas que são de, de né, exclusivamente. De dinheiro público, mas que podem ser de esferas diferentes, como, por exemplo, né, a gente tem empresas públicas que são da União e do governo do Distrito Federal, por exemplo, né, a Terra CAP. Sendo a empresa pública uma prestadora de serviços públicos, estará submetida, então, a um regime jurídico público, ainda que constituída segundo o um modelo imposto pelo direito privado. Né, se a empresa pública é exploradora de atividade econômica, ela vai estar submetida ao regime dominado pela doutrina de semi-público. Né, por quê? Porque ante a, a necessidade de observância, ao menos nas suas relações com os administrados, né, das regras de regime da administração. Por exemplo, aqueles princípios expressos no artigo 37 da Constituição Federal. Ela tem que seguir o LIMP. Tá então a gente pode né, citar aí a atitude de exemplo de empresas públicas as mais variadas esferas de governo, como o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES, a Emurbi no Estado de São Paulo, né, que são a urbanização, a Empresa Brasileira de Correios de Telégrafos, a ECT, e a Caixa Econômica Federal, né? então são empresas públicas, porque o patrimônio delas é totalmente né, é, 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 público. Então, é, a gente tem aí né, a característica de ser diferenciada da sociedade economia mista porque elas não possuem fins lucrativos, o capital excedente não se transforma em lucro, ele sempre é reinvestido na própria empresa e pode adotar perfis empresariais diversos, né? seja limitada, comandita, nome coletivo e sociedade anônima. Então, o capital social é formado por recursos públicos e só admite sócios públicos. Tá? Exceto os bancos, que é obrigado a ser sociedade anônima, né? por uma imposição da legislação das instituições financeiras. Tá bom? Mas ele só admite sócios públicos. Né? Pode ter apenas um sócio e pode ter né, mais de um sócio, como a gente falou, da Terracap. Né, criado por lei federal, assim como em 1861 e 72, é uma empresa pública com participação da União e do Distrito Federal, conforme a gente falou aqui. E por fim, a Sociedade de Economia Mista, está lá no inciso terceiro, é né, aquela entidade notada em personalidade jurídico e direito privado, criada por lei para exploração de atividade econômica, só atividade econômica, não estatal, sob a forma de sociedade anônima, sempre sociedade anônima, cujas ações com direito a voto pertencem, em sua maioria, à União ou à entidade da administração indireta. Né? E também aí, né, porque isso aqui é o decreto federal, mas também aos estados e municípios e distrito federal também. Então, a sociedade de economia mista são pessoas de um direito privado criada para a prestação de serviços públicos ou exploração de atividade econômica contando com capital misto e constituído somente por sociedade anônima. Capital misto, então, não é apenas o Estado que participa dela. Tem acionistas a ela vinculados. Né? O Estado tem que ser o acionista controlador do direito a voto, mesmo que ele não seja o acionista majoritário. Né? Se o Estado for o sócio, mas não o controlador, trata-se de uma empresa comum, não é a sociedade de economia mista. Tá? Porque, por exemplo, o BNDES tem participações lá, o BNDES Par, né? tem participações é, em várias empresas, e ele não é o controlador. Então, essas empresas que o BDS não é o controlador não são sociedades de economia mista, tá bom? São empresas comuns, sociedades anônimas. Então, essas sociedades de economia mista se caracterizam e se diferenciam das empresas públicas porque elas têm fins lucrativos, os lucros são distribuídos aos acionistas, né, de conforme o Conselho de Administração determina a distribuição dos lucros, adota o um perfil de sociedade anônima, tem que cumprir a lei das sociedades anônimas, inclusive né, na questão da distribuição dos lucros tem as regras para a distribuição dos lucros por lei, e o capital social é formado por recursos públicos e privados, e os sócios são privados e públicos, né? os públicos são o Estado. Tais empresas são regidas por regime jurídico e direito privado, né? o que é, evita aí que o próprio Estado possa abusar do seu poder econômico. Então o Estado não pode dar às suas próprias empresas benefícios previdenciários, tributários e trabalhistas. Além disso, em termos processuais, eles não têm prerrogativas que as autarquias gozam. Né? Não tem prazo em dobro, não tem nada. Tá bom? Isso é importante também em prova. Então, as empresas públicas, sociedade de economia mista aqui, né, para a gente. E finalizando, tantas empresas públicas com sociedade economista, que elas têm em comum que são criadas por lei e a existência delas tem que ser fundada em contrato ou estatuto. Ambas vão se sujeitar ainda ao regime jurídico de direito privado. Tá? Inclusive, seus bens são, a princípio, penhoráveis, exceto se for uma prestadora de serviço público e não exploradora de atividade econômica. No entanto, não se sujeita à falência ou à recuperação judicial, né, conforme a Lei 11.000. 101 de 2005. Contudo, elas têm que obedecer o núcleo obrigatório mínimo, que é licitar, exceto na parte da atividade fim dela, justamente porque tem que ter a concorrência, né? A, na parte da atividade fim não precisa licitar, mas na parte da atividade meio é obrigada a licitar. Concursar, né? Os agentes se sujeitam ao regime de CLT, são seletistas, são empregados públicos, não estatutários, mas são contratados mediante concurso público de provas ou de provas e títulos. Tem que prestar contas ao Tribunal de Contas tá? e observar o teto de remuneração, exceto no caso de sociedade de economia mista, que se subsista sem auxílio do governo, apenas com seus lucros. Né? Então, as sociedades de economia mista, para finalizar aqui a nossa aula de hoje, que... Elas sobrevivam apenas dos seus próprios recursos, não precisam de recursos né, do poder estatal que as instituiu, elas ficam livres do teto. Né? Então é, pode ter o salário que quiser. Por isso que um presidente da Petrobras, por exemplo, tem um salário aí de 200 mil reais, que é justo, porque né, empresas desse porte têm salários até muito maiores no dentro do mercado. Então, ela pode ter aí né, um salário dentro do mercado. E quem vai definir isso? O seu conselho de administração. Então, é ele que vai reger. Normalmente, essa sociedade de economia mista têm salários bem mais abaixo do que grandes empresas do mercado que têm o mesmo porte, tá? Mas são muito acima do que o serviço público traz. Né? Então, é muito melhor você ser um presidente da Petrobras do que ser um ministro de Estado do ponto de vista remuneratório, tá bom? Então a gente finaliza essa nossa aula de hoje, tá? Um pouquinho mais de uma hora e meia, uma hora e quarenta aí, quarenta e cinco, né? Que é uma hora de estreia, a gente fez toda uma introdução, tá? E ficamos aqui à disposição dos nossos alunos, tá? Aí o Carlos Silva Lima fala aqui para fechar nossa aula. Delegação pode ter, como, por exemplo, cartórios de notas e tabelionatos. Normalmente se chama outorga, tá? Por quê? Porque tem uma, uma questão né, é mais definitiva e é por lei, e aí é feita pelo Poder Judiciário. tá? Mas sim, tá? ele tem ali uma, uma forma de delegação, o né, que deveria ser exercido né, pelo órgão público do Poder Judiciário, porque ele tem ali uma, uma tarefa né, essencialmente pública, que é ali acreditar, fazer os registros, né, como os atos de comércio também têm seu registro próprio. Tá bom? Então, sim, tá, Carlos? É, a gente pode ser considerado aí uma forma, sim, de delegação. Tá bom? Então é isso. Finalizamos a nossa aula. Nós vamos ter outros encontros e também teremos os encontros a cada dia aí, né? De uma disciplina sendo trazida para os senhores. Todas as noites a gente vai ter uma disciplina diferente. Próxima semana, certamente, teremos outra aula de direito administrativo. Né, e até novembro nós vamos ter todas as aulas aí para fechar o conteúdo para vocês. Tá bom? Muito obrigado. Até a próxima!